Salve, salve, gurizada, só alegria, sou o Thiago Detoro, cara, e sejam muito bem-vindos ao meu canal, especificamente ao primeiro vlog do canal. Vou tentar trazer um pouco mais dessa pegada assim pra vocês, gravar um pouco mais sobre o meu próprio conteúdo, sobre os meus vlogs, sobre o meu carro. E hoje já especificamente já vamos falar desse cara aqui. Civic SI? Não, LXS mesmo. Mas brincadeira. Mas é um assunto que todo mundo sempre me pergunta, quem me conhece sabe o quanto que eu gosto disso, o quanto que eu falo disso, que é o escapamento do Civic que eu acabei fazendo. No vídeo eu vou trazer como que foi feito, quanto que foi pago, com quem que eu fiz, e vou deixar um pelinho aí de uns takes de como que tá o carro rodando e o barulho externo, certo? Não deixe de se inscrever, curtam a página e compartilhem com quem vocês conhecem aí, certo? Tamo junto e ó... Galera, agora sim, muito melhor. Deixei a câmera parada ali um pouco. Parei aqui porque eu tô tremendo mais que vara verde. Tá um frio aqui, não parece, mas tá um frio da moléstia. Deixei a câmera aqui para conversar um pouco melhor com vocês. Então vamos lá. Fiz o escapamento inteiro, direto, lá com a galera da InAction. Vou deixar o primeiro link aqui da descrição, o arroba dele, junto aqui embaixo na tela também. Um salvão pro Vitor, mano, excelente atendimento. Os caras mandam muito, mano, com qualquer coisa. Motor, parte elétrica, suspensão, alinhamento, mano, tudo. Remap, mapa, tudo você imaginar e tem lá os caras. Ficam lá em Santana, excelente trabalho. Não é permuta, poderia ser, mas enfim. Trabalho de excelente qualidade, mano, um salve. Então, fiz lá com os caras. Eu já precisava fazer uma reparação no escapamento, que logo quando eu comprei o carro ele estava com um assobio muito alto. Então eu já aproveitei a oportunidade, levei lá para eles e fiz o escapamento diretíssimo desde o motor até a saída final. Tirei o catalisador, né, que seria o downpipe, como o carro não é turbo, né, tirei o catalisador. Fiz o cano de inox até o intermediário da Race Chrome, mas esse já tinha no antigo dono, e a ponteira final da Nox. Sobre valores, eu comprei a peça, né? Eu comprei a peça com eles do catalisador, mais a ponteira, mais o abafador intermediário, com tudo já, toda a mão de obra, tudo, ficou R$1.000. Gostei muito. Eu vi em outros lugares, acabaram ficando muito mais caro, mas pra mim atendeu demais. A ponteira é muito boa, é uma ponteira com final de 3 polegadas. O abafador ele já tinha, então não sei. E o downpipe também, corpo de 2,5 pelo carro inteiro até a saída, que é a final da ponteira de 3.
É certo, galera? Se inscrevam no canal, não se esqueçam, curtam a página, por favor, e compartilhem com todo mundo para dar aquela moralzona pra nós. Tamo junto e ó, vamos pela sombra. Tamo junto. Valeu!